aí, rapaziada, mano, beleza? Eu sou o 06, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal do YouTube. Família, aqui onde eu moro, ó, tá muito frio, mano. Vocês não tem noção, tá frio pra caramba, ó. Tô sem blusa, tô sem nada. Mano, eu decidi fazer esse vídeo. Vou assar batata na fogueira, relembrar aquele tempinho nas antigas, tá ligado? Você tá ligado, né? Família, ó, já vou pedir pra vocês deixarem um like aí, se inscrever no canal. Estamos em uma aí, aos 540 inscritos, então já se inscreve, deixa o like, me segue no Instagram, @todinho06YT. E já deixa aquele comentário seu maroto, ó. Tem uma fogueirinha ali que meu irmão fez, eu fui adicionando umas madeiras. E mano, tá zero. A batata tá ali dentro do carro, vou ali adicionar as madeiras agora pra fazer a fogueira direitinho. Beleza? Vamos lá, familiar, vamos lá. Família, pra vocês verem que tá frio, ó. Vou deixar até minha logo aqui, ó, tá vendo? Ó? 06. Tá frio, tô falando pra vocês, cara. Ó. Tá frio, mano. Olha aqui, mano. Que frio. Os caras fumando narguilha ali, hein? Ó. Vou pegar já, ó. Tá vendo? Vou pegar aqui mesmo. Essa maneira aqui, ó. Tá vendo? A fogueirinha tá aqui, ó. Mas já tá caindo, cara. Ela não tem que cair, ela tem que pegar fogo, porra. Pega fogo, mano. Não se parar de pegar fogo não, galera. É louco, tem que pegar fogo. Deixa ela pegar um fogo aí, família. Tô jogando um monte de coisa, tá vendo? Joga mais madeirinha, cara. Pega fogo rápido, tá ligado? Tá vendo? Deixa eu pegar uma madeira ali. Olha a fumaça que tá fazendo aqui. Fogueirinha boa, filho, vai. Aqui, ó, essa madeira aqui, galera, ó. Boa. Vixe, era logo de espelho, galera. Jogar ela ali logo. Tá vendo? Fazer isso aqui, ó. Já era, filho. Parece que não tá querendo pegar mais fogo, ué. Pegar fogo, velho. Tem que pegar fogo, porra. Ai, caralho, tá quente. Tá quente. Aqui, ó. Joga essa merda pra lá. As ideias é colocar a batata ali no bagulho, ó. Tá pegando fogo. Vou pegar a batata aqui já. Não vou ficar perdendo tempo. Tá noite, tá ligado? E eu decidi fazer esse vídeo assim do nada, tá ligado? Tô nem aí. Vamos mexer a batata aqui, ó. Ih, não dá nem pra ver, né? Mas tá suave. Vou fechar aqui. Ó a batata. Vou mostrar ele ali, ó. Relembrar aquele tempinho de antiga, né? Tem que relembrar aquele tempinho antigo, né? Aqui, ó, tá vendo? Tirar a thumb aqui, né, ó. Tem que thumb aqui, né? Vou deixar ela aqui no meio, ó. Aqui, ó, bem aqui no meio mesmo, tá vendo? Ih, só quem é moleque mesmo de vila que vai saber o que é isso aqui, ó. Ela ali, ó, caçando já, ó. Ela só não tá no meio da brasa, né? Ela tinha que ficar no meio da brasa. Ali não é brasa, tá vendo? Vamos deixar ela aqui, ó. Onde eu deixei a batata, se eu tirar ela? Família, eu já volto, hein? Quando ela estiver assada eu já volto. Aí, família, tá assando lá na fogueirinha lá, ó. Os caras aqui na resenha. Dá um salve aí, ô Fagnation. Salve. Eu, carioca. É nóis. Suavidade. Se inscreve no canal lá, hein? Barbearia do Carioca. Ô, mano. Tô divulgando o canal dele, né, cara? Se inscreve lá, família, tá na descrição dele e do meu irmão lá em cima, lá, ó. Do Onix aí, ó, que levou nós pra Mansão Maromba aqui, ó, tá vendo? O canal dele também tá na descrição aí, ó. Nós mora nessa casona aí, ó. Aí a família não sei lá o que, essa casona aí, ó, tá vendo? E a batata tá ali, fi, ó. A batata tá assando, pai. Esquece.
Família, o bagulho é o seguinte, já eu volto com vocês, tá ligado? Agora eu tô gravando de uma forma diferente, ó. Não sei como vocês perceberam. Eu tô gravando, não tô gravando mais com a frontal, eu tô gravando assim, agora eu vou dar assim direto pra vocês, tá vendo? É. Família, mano, deixa o like, se inscreve no canal. Me segue lá no meu Instagram e já eu volto com vocês, mano. Não sai daí não, beleza? Não sai daí, mano. Já eu volto com vocês, tá ligado? Vamos lá ver como é que tá. Fogueirinha. Tá esquentando aqui o negocinho ainda, hein? Nossa. Quem lembra, hein? Tempo das antigas, hein? Ô, o palito aqui já estourou, então eu vou fazer o seguinte, família. Vou pegar essa madeira aqui, ó, tá vendo? Vou jogar a batata na brasa, que ela saiu da brasa. Fih, a batata tá preta, fi. Vou jogar ela lá pra baixo, lá, tá vendo? Entra lá pra baixo, batata. Entra lá pra baixo, fi. Oxi. Tem que assar, ó. O Claudinho quer comer batata assada, fi. O palito já queimou. E ela tá assando, familiar. E acho que eu vou pegar tanto e colocar uma batata aqui, ó. Rapaziada, mano, já passou aqui, ó. Por aí, uns minutos já, a fogueira já apagou, tá ligado? A fogueira já apagou o palito, mano, o palito. Não dá pra ver, né? Mas a batata, família, ó. Deixa eu prender ela aqui logo. Ó, ela já tá pique no pique. Ó a batata, família. Será que essa porra ficou bom, mano? Ficou a batata, velho. Ó. Opa! Como ficou a batata, velho? Ó. Vamos comer ela, mano. Vamos ver que essa porra como ficou. Se ela ficou bom, se ela ficou ruim. Bom, família, dei meu jeito aqui, ó. Como ficou a batata, família. Deixa eu ver aqui, ó. Ficou, mano. Mano, ficou bom pra caralho, velho. Não tô nem aí, filho. Eu sou moleque favelado, né? Minha luga ainda tá aqui, ó. E aí, Fá? Tá bom? tá bom, caralho? Cara louco, mano. Filha da mãe jogou o carro em cima de mim, mano. Filha da puta. Ó. Mano. Ó, minha mão. Nossa, mano, eu tô me sentindo criança de novo, te juro. Vou lavar minha mão. É isso aí, rapaziada. Vou deixando esse vídeo por aqui, mano. Se você gostou, mano, trouxe um conteúdo diferenciado aí. Falei, mano, eu vou assar uma batata na fogueira. Não tinha nada pra fazer. Não tem conteúdo pro canal, então eu vou trazer esse vídeo. Então, mano, ó, deixa o seu like, se inscreve no canal, me segue lá no meu Instagram, @todinho06YT. Mano, é nóis. Falou e fui, mano. Nossa. Minha mão. Batata tava bom demais. Cê é louco.